Oi pessoal, beleza? Bora estudar? Neste vídeo nós vamos resolver uma questão do Enem 2013, tá? Sobre razões. Razão, pessoal, é um assunto aí muito recorrente no Enem, tá? Todo ano é certeza que cai e é muito fácil, não pode errar. Você quer ver mais vídeos, né, sobre o Enem, do Enem, questão de concurso, enfim... Acesse nosso canal lá no YouTube, se inscreva aí, venha com a gente aqui também. Vamos lá. Em um certo teatro, né, as poltronas são divididas em setores. A figura apresenta né, a vista do setor 3 né, desse teatro. No qual as importante, no qual as cadeiras escuras estão reservadas. E de uma outra cor aqui, ó. E as claras não foram vendidas. Ok. Pergunta. A razão que representa, então ele quer achar a razão, que representa a quantidade de cadeiras reservada do setor 3 em relação ao total de cadeiras desse mesmo setor é. O que é razão, pessoal? Razão, tá? Dois números, um número em cima e um número embaixo. Quem vai ficar em cima é quem é ser primeiro na pergunta. A razão que representa a quantidade de cadeiras reservadas. Pontação aqui reservada, ó. Ele fala aqui, ó. Cadeiras escuras, né? As escuras estão reservadas, ó. essas aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, né? 16, 17. Então, tem 17... Um Escuros são mais reservada em cima e embaixo, né? Em relação ao total. O total de cadeiras aqui, ó. Vamos ver quantas tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, né? Tem 10 assim e assim tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Então, se eu fazer DV7, dá quanto? 70. dv ser 70. Então, a razão tá aí, ó. 17 cadeiras, né? Escuros. Né, são reservadas né, As escuras para o total de cadeira Que são 70 E a alternativa correta né, É a letra A De acertei Então ok pessoal, obrigado e até a próxima Se Deus quiser